A moto Morini Xscape 650 é uma moto muito legal. Por menos de 8 mil euros, você pode obter uma bicicleta de aventura completa, que também é adequada para passeios longos para dois. No entanto, o motorista tem que se contentar com os míseros 60 cavalos. Olé e Dietmar experimentaram como é o Xscape durante um extenso passeio por estradas rurais. É muito chique e poderoso, o moto Morini. Parece moderno, mas não muito brincalhão. Um total de 4 variantes de cor e aro estão disponíveis. Gostamos mais da versão vermelha com as rodas raiadas douradas, mas também custa 8.285 euros. As motocicletas Moto Morini são projetadas e montadas em Trivolzio, ao sul de Milão. As peças são fabricadas na China pelo Zongren Vehicle Group. A empresa é dona da moto Morini desde o final de 2018 e antes era mais conhecida por scooters e motocicletas menores para o mercado asiático. Com a compra da moto Morini, o Zongren Vehicle Group se comprometeu a continuar operando as fábricas na Itália. O teste do assento no Xscape é extremamente positivo. O guidão largo e alto cai nas mãos do motorista tão automaticamente quanto as alças caem nas mãos do passageiro dianteiro. O assento é largo o suficiente e agradavelmente esticado, para que a traseira não belisque mesmo em viagens mais longas. Você se sente ereto e confortável, o ângulo do joelho é confortável e os apoios para os pés estão exatamente onde deveriam estar. Do ponto de vista técnico, há algumas surpresas positivas com o Xscape que você não esperaria por causa do preço aqui. Em primeiro lugar está o grande e fácil de ler TFT colorido de 7 polegadas, que também tem uma superfície maravilhosamente fosca e, portanto, não reflete. Além de todos os tipos de informações, o modo de condução selecionado, do qual há dois, também é exibido, Ride e Off-Road. No modo Off-Road, você pode estacionar o abraços na traseira, o que deve agradar os pilotos de Enduro. Há também um computador de bordo e um monitor de pressão dos pneus de série, realmente não é ruim. A moto Morini também vai com tudo com a luz com o Xscape, Full LED está na ordem do dia, tanto para os faróis quanto para os piscas e as luzes diurnas. Muito bom, há um interruptor separado para alternar entre esta luz diurna e o farol baixo. Ficamos um pouco surpresos que o Xscape tenha que prescindir do controle de tração. Isso não é um grande problema, mas ainda é estranho por causa do equipamento bom. Por outro lado, o funcionamento do Xscape é agradável e simples. Você pode esquecer o manual. Você pode se dar bem com a máquina mais ou menos imediatamente. A propósito, a Moto Morini prometeu que o Xscape será equipado com uma função de navegação integrada no display via aplicativo em uma data posterior por meio de uma atualização. Você já pode emparelhar seu smartphone via Bluetooth, incluindo funções para fazer chamadas e ouvir música. O Xscape soa muito bem para o nosso gosto, mas a moto de teste também foi equipada com um silenciador da SC Project. Como soa o escapamento do estoque, não podemos dizer. Chega de olhar, ouvir e mexer no cockpit, agora finalmente é hora de pegar a estrada. O que é imediatamente perceptível nos primeiros metros. O Xscape encontra-se firme e seguro na estrada e vai muito precisamente nas curvas. Não esperávamos isso e realmente parece mais uma roda dianteira de 21 polegadas do que uma de 19 polegadas. O manuseio é bem humorado e, em combinação com a ergonomia confortável do assento, o resultado é um deslizamento extremamente relaxado. Ok,
Há vibrações perceptíveis em quase toda a faixa de rotação, mas elas não nos incomodaram, apenas as notamos. O motor produz 60 cavalos e tem um torque de exatos 56 Nm. Isso não parece muito, e não parece muito. O X-Cape acelera de forma bastante descontraída e as manobras de ultrapassagem também devem ser cuidadosamente consideradas dependendo da carga. Isso pode parecer que a máquina não transmite nenhum prazer de dirigir, mas certamente transmite, mas não por puro desempenho, mas por seu bom manuseio. Você se sente seguro no X-Cape e a saída de energia clara também o torna uma dica real para os pilotos de enduro de viagem. O que mais notamos? O câmbio de 6 marchas é um pouco agitado, pelo menos frio, mas fica um pouco melhor quando aquecido. O garfo dianteiro Marzocchi é totalmente ajustável e funciona muito bem. Na traseira há um amortecedor central da caiaba, aqui você pode ajustar a base da mola e o rebote. Os freios vêm de Brembo e não são muito perceptíveis. Na frente, há um disco duplo com diâmetro de 298 mm e pinças flutuantes de 2 pistões. Isso também está disponível no para-brisa 255 na parte traseira e um sistema braços de 2 canais da Bosch também está a bordo. O X-Cape não estabelece novos recordes de frenagem, mas freia bem e previsivelmente. Na frente há uma tomada USB de 2 vias para telefones celulares e similares e os interruptores desta motocicleta são retroiluminados. O para-brisa é ajustável, mas rende chocalho um pouco se você não girar o botão de ajuste o tempo todo. Acessórios como estojos, top cases, crash bars, protetores de mão, etc. também estão disponíveis na moto Morini, para que todos possam montar sua moto dos sonhos de acordo com seu gosto. A moto Morini X-Cape 650 é uma boa moto de aventura por pouco dinheiro. Ainda há espaço para melhorias e atualizações, mas não notamos nada de muito ruim. A máquina dirige muito bem e impressiona com uma fixação em estrada muito bem equilibrada e uma posição de assento confortável. Apenas o desempenho um pouco limitado estraga um pouco a impressão, mas é claro que apenas se você exigir isso de uma moto de aventura. Zwei, eins, los geht's. Na komm, Baby. Alright. Okay. So, nochmal. Drei, zwei, eins. Und ab geht das Füchslein. Ja. Ach komm, geht doch.